Fala galera, boa noite. Primeira noite aqui no camping, já dentro da barraca, preparado para dormir. Só vim dar uma boa noite para vocês, tá bom? Mostrar, dizer que amanhã a gente mostra mais o camping. Hoje a gente tiramos o dia para conhecer melhor aqui a estrutura do camping que tem para oferecer, para a gente poder mostrar bem direitinho. Estou usando essa lâmpada aqui, que está bem escuro aqui já na barraca. É bem frio também, tá preparado pra dormir, Carol aqui, ó. E é isso, amanhã a gente mostra mais. Hoje eu mostrei mais daqui do campo no meu stories, no meu Instagram. Se você não me segue, segue aí, tá bom? Vai botar aqui na descrição. Então até amanhã. Valeu! Fala galera, muito bom dia. Segundo dia aqui no campo de Lua Azul, em Guaramiranga. Como eu falei ontem, a gente tirou primeiro dia ontem para conhecer melhor o camping e hoje poder mostrar tudo para vocês bem direitinho, tá bom? Acordamos aqui, tomamos café. Agora vamos tomar um banhozinho de cachoeira para depois conhecer um pouco mais de Guaramiranga. Vou mostrar um pouquinho para vocês aqui do camping, um espaço para vocês. Se liga aí na imagem. Só floresta, só árvore, muito tranquilo, muito legal. Friozinho bateu de manhã, mais cedo, mas hoje, agora 9 horas da manhã, 9h30, tá mais tranquilo, tanto é que eu tô de camiseta. Aqui tem uma piscinazinha meio natural que eles falam. Vou mostrar aqui. Aí você toma um banho ali, fica aqui com a galera. Mais tarde a gente vai experimentar ali também. Aqui é o caminho para você poder ir para as cachoeiras. E ali é para poder ir para a entrada. Aqui eu não sei muito bem o que é isso, porque tá fechado desde quando a gente chegou, mas acredito que seja somente um espaço mesmo para a galera ficar. Não sei se isso aqui funciona, não sei se é um barzinho. Mas tem uma sinuquinha, umas mesinhas para a galera jogar baralho, dominó, essas coisas do tipo. E aqui, galera, é muito legal. Pra você vir pra cá pro espaço do campo e pro chalés e ao mesmo tempo pra ir poder pra saída, tem essa ponte aqui, suspensa, que é bem legal você atravessar aí, que é meio maneiro mesmo. Já já eu mostro, como eu falei. E aqui descendo desse lado aqui, vocês vão poder ver a cachoeira que tem, né? Dentro do campo. Ali vai a passagem, a gente vem por aqui mesmo. E aí tem uma cachoeirazinha bem gelada, mas dá pra ficar um pouquinho de tempo. Acho que não dá pra ficar tanto tempo porque realmente é muito gelado. Principalmente agora pela manhã, né? Mas dá pra desenrolar. Tem que ter cuidado aqui nas pedras. Quando for descer, ó. Esse é o caminho. E aí tem que ter bem cuidado. Porque você pode cair, né, galera? E ninguém quer se machucar numa viagem como essa. A Carol tá bem animada. Quero ver se ela vai entrar mesmo na cachoeira. É, amor? Tá animada, hein? Olha só, galera. Ah, moleque! Cachoeira e é só nossa, hein? Uma coisa que eu não falei é que no acampamento só vê a gente. E tem mais dois casais no chalé, mas eles ficam mais separados um pouco. Então, o camping e a cachoeira, hoje, pelo menos pela manhã, é só nossa. Se liga só, galera. Essa vibe aqui. E aí, galera, depois de um bom banho nessa cachoeira maravilhosa, começamos o dia bem. Agora vamos conhecer um pouco mais de Guaramiranga. Chegando lá, eu mostro pra vocês, tá bom? Até mais. Voltando aqui do banho de cachoeira que a gente foi mais cedo, que eu mostrei pra vocês.
A gente decidiu ficar só 2 dias aqui, a gente fica 3 dias. Hoje é sexta-feira, a gente veio na quinta, feriado, dia 31 de maio de 2018. Então a gente ia ficar até o domingo, mas como tem pouca coisa para conhecer, a gente já conheceu quase tudo e fomos para Guaramiranga, achamos melhor, e também temos algumas coisas para resolver em Fortaleza, achamos melhor ficar só durante 2 dias. E aí amanhã, sábado, nós vamos embora. Então eu decidi fazer esse vídeo um pouco diferente do que eu ia fazer. Fazer ele em duas partes, certo? Uma parte, a primeira parte vai ser um vídeo, vai ser aqui mostrando toda a estrutura do campo, falando um pouco mais sobre o campo. E a segunda parte vai ser falando um pouco mais sobre Guaramiranga. Nós já fomos lá agora durante o dia, vamos voltar à noite para ver como é que é o movimento. Vamos mostrar tudo para vocês, tá bom? Então agora eu vou mostrar um pouco mais do campo. Eu mostrei lá a parte da piscina, a parte da cachoeira, da entrada, que tem lá a ponte, né? A ponte que é de cordas. E aqui é a parte onde fica mesmo as barracas, onde a galera pode acampar. Vou mostrar um pouquinho mais para vocês. Onde tem esses quadrados demarcado é onde a galera bota a barraca. Tanto que aqui está a nossa. Deixamos tudo pronto aqui já. Ali tem mais um. Acredito eu que se tiver muito lotado, naquela outra parte lá também dá para botar a barraca tranquilamente. Tá bom? E aqui em cima é uma estrutura do campo que tem, para quem está acampando, que tem geladeira. Tem geladeira, tem fogão, algumas partes de talheres, outra para fazer comida, tudo bem direitinho, tem energia. Tem até Wi-Fi, não pega muito bem, mas dá para conectar, então tem Wi-Fi também. Aqui é a parte do banheiro masculino e aqui o feminino. Lá em cima tem 2 chalés, não vou poder mostrar porque já está alugado, tem uma galera lá. E aqui é a parte da cozinha. Dá um salve aí, Carol. E como eu falei, a cozinha. Uma parte que tem aqui uma estrutura para dar um apoio aos campistas, né? Tem o fogão, geladeira, uma pia. Tem esses armários aqui também. Você pode trazer essas coisas. Coloca aí, trazendo um cadeado. Nossas coisas estão aqui. E aqui é uma mesinha para a gente tomar café, almoçar. Essas coisas. Então é isso. No segundo vídeo, falando um pouco mais sobre Guaramiranga, eu vou encerrar o vídeo falando também sobre aqui, sobre os preços. Como é que foi pra gente alugar, quanto é que ficou. Agora a gente vai tomar um banho de piscina, porque é de lei. Galera, com essa vista maravilhosa que eu encerro mais um vídeo do canal. Essa é a primeira parte aqui de Guaramiranga, como eu falei. Se aguardem que logo logo sai a segunda parte, mostrando um pouco mais sobre a Guaramiranga mesmo. A gente vai mostrar um pouco de Guaramiranga durante o dia e também um pouco durante a noite, tá bom? Fica nessa, tá bom? Se você não me segue no Instagram, aqui minhas redes sociais aqui, @paulofarias, vem comigo. Se você gostou, se inscreve no canal, dá um like aí, curtir, para ajudar o canal a crescer. E até a próxima. Até mais. Valeu!